Alessandro e a sua sequência incomparável, agitando a galera. Agitando! Alô, DJ! Meu patrão! DJ Alessandro, agora é o DJ número 1 em Pedras da cidade. DJ Alessandro e a sua Olha, patrão santo! Vai, meu velho! Produção aqui da Margarida, curtindo o show! Olha o peso do rádio! Vamos lá! DJ Alessandro! DJ Alessandro! Vai me tomar que nesse manhã! Como é que é? Alô, Léo! Não pode ser! Tô ligando a chave, Léo! Alessandro e a sua sequência incomparável, agitando a galera. Como é que é? Alô, DJ! Toca a bonita aqui no peso! Lembra comigo! DJ Alessandro, agora é o DJ número 1 em Pedras da cidade. Vou tocar agora pra ti, vou tocar! Agora! Como é que é? DJ Alessandro, rolando as pedras mais dançantes. Na sequência, uma pancada aqui no peso! o show é Festejo do trabalhador! Vamos do som! Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. O peso do Mega. Alô, Marco! Da escola, Marco! Como é que é? Vamos para Nilson! Vamos para Vamos no YouTube! Vamos ao vivaço! Alguém sabe aqui da F.Som? Vamos mostrar para eles o Festejo Benedito! Vamos chegando junto! Salto padrão de qualidade. Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. Levanta o som! Alô, Léo, construção! Uma linha pra também! Olha como é que é! Como é que é? Outra qualidade! Empurrando! F.Som 7. Uma radiola com mais alto padrão de qualidade. Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. O peso é Outra cacetada! Como é que é? Bota de sai! Deixa de pontear! Vamos lá! Mega F.Som 7. Tá de pé! Toma na segurança! Como é que é? Mega F.Som 7.
Vamos dançando mais aqui no peso do reggae. Uma verdadeira pancada. Escuta aí como é que é. Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. O peso do reggae. Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. Vambora! Vamos dançar! Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. O peso do reggae. Mega F.Som 7. Mega F.Som 7. O peso do reggae. Bora, bonito! Vamos na turma! Ô, neguinha! Agitando o povão! É muita qualidade! Como é que é, turma? Vem comigo! Vamos lá! Vamos dançar muito mais aqui no peso do reggae. Pedido.